Calma, bichinho, vou te tirar daí. Eu vou. Relaxa aí. Agora, como que eu faço isso? Eu não sei. Aí, acho que é assim. Pera aí, calma. É, meu amigo. Negócio intenso, pera aí. Aê! Aê! Seu filho da mãe. Vambora? Ah, já achei, ó. Vai ali e sobe lá, ó. Vamos, amigo. Só que eu vou ter que te levantar ali. A saída pelo sul. Ah, acho que não tem saída pelo sul, ele tá falando. Pra eu olhar em volta. Eu sei, eu já olhei, ó. Eu cheguei essas pedras aqui. E lá dá pra passar por uma fenda lá, ó. Só que eu vou ter que levar esse bicho na mão. Bom, vem. Figure. Acho que tem que ser rápido pra não ficar gastando. Pera aí, bichinho, pera aí. Vem cá. Pera aí. Fica aí. Fica. Deixa eu olhar aqui um pouco. É aqui mesmo. Calma. Calma aí que não é tão fácil quanto parece. Que travou? Calma. Droga. Força. Puta que pariu, irmão. Ai, cara. Só falta não ser por aqui, daí lascou tudo. Bichinho. Segura. Estamos quase. Droga. Ah, mano. Sério. Vou subir de lado. Conseguimos. Jesus amado. Vem, bichinho. Pelo amor de Deus, não vai cair. Pode vir. Fica parado. Vem cá. É brincadeira que esse pedacinho eu não consigo subir, né? Pronto. Vem. Tá fazendo. Tá travando, cara. Meu mouse tá indo. Leleléu. Me fez uma pergunta, mas eu não entendi.
Já olhei em volta, já, meu querido. Putz, cara. Não. Bichinho. Ferrou, bichinho. Baby coisa, bem, não estúpido. Meu louco, mas não sou estúpido. Tá, tá bom, bichinho, mas eu não quero que você brigue. Agora não. Tá, vou deixar ligado então, porque se aparecer um bicho, você mete o cacete. Vem aqui, cara. Vem. É o seguinte, bicho, fica parado aqui. Vamos tentar a sorte agora. É tudo ou nada. Olha lá. Pera aí. Ai, cara. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar primeiro, daí depois eu... Nossa, que esperto que eu sou, né? Já era a minha vida. Eu acho que eu vou... Não. Não salvei, né? Puta, devia ter salvo lá em cima. Vem, bichinho. Nossa, que lasqueira mesmo, hein? Tem que subir essa pedra agora, tudo de novo. Vamos ver se ele vem perto aqui, que daí eu pego ele. Fica aí, bichinho. Ah, por isso que eu tava sofrendo. Pera aí. Beleza, cara. Tamo quase. Fica aí, bichinho. Nossa, que sacrifício. Fica aí. Agora tem que subir a última parte aqui, peraí. O próprio risco que eu quero é passar ali, bicho. Que furada, velho. Que furada. Vem. Fica que ele não desce, ó.
Bom, é, para aí, eu vou te deixar aqui na ponta. Putz, cara. Aqui. Tá, meu irmão, fica aí que eu vou tentar pular agora. Jesus amado.